Oitava chifrada. Até aqui podemos notar que os búfalos africanos sabem mais do que qualquer outro animal o que é chifrar os leões. Então, nesta oitava chifrada, não é de ficar surpreso quando você vê um búfalo fazendo o jovem leão de boneco de pano. Isso aconteceu porque eles estavam atacando um membro do rebanho, e o outro búfalo apenas fez o que seus instintos mandaram. E pense no instinto brutal esse aí. Nona chifrada. Dessa vez a vítima foi um leão magro e ferido. O búfalo não quer saber se é filhote ou se está ferido e impossibilitado de caçar. Para ele, carnívoro é carnívoro. E aqui podemos observar que o leão está